E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje o Berta tá diferente, né? Meu cabelo cresceu, gente, esses dias, essa semana. Olha como meu cabelo tá com pontas triplas, pontas quadruplas. Mas enfim, gente, brincadeiras à parte, hoje eu estou com essa peruca aqui porque eu vou trazer uma maquiagem, como vocês já estão vendo no título, uma make muito massa, uma make bem macabra, bem de terror mesmo. Eu espero que fique muito legal, que é o Exorcista. Gente, eu tava dando aqui uma pesquisada na internet dessa maquiagem. Gente, eu não aguentaria se eu fosse menina pra ter cabelo grande. Ou homem também, que homem também tem cabelo grande, né? Aqueles que gostam, mas eu fico agoniado, agoniado. Então, gente, eu vou me transformar nessa menina aqui, ó. Você já sabe, mas a foto dela vai estar aparecendo aqui do lado, a foto dela já exorcizada, que é a maquiagem que eu vou tentar reproduzir. Deixa eu tirar aqui essa peruca. A gente vai cortar ela aqui na live, essa peruca. Então, gente, esse filme, eu vou ler só um pouquinho do trecho aqui pra vocês entenderem. Senta que lá vem a história. É um filme que ele foi produzido em 1973 e foi lançado em julho de 1974, ano em que recebeu 10 indicações ao Oscar. Mano, essa sirene aqui tocando aqui, velho. Mas bora lá. O Exorcista é uma adaptação do livro de William Peter Blatty, baseado no exorcismo de um garoto que tinha sido vítima de uma possessão demoníaca em 1940. Então eles pegaram a adaptação desse menino aí, dessa história que teve desse menino, e fizeram, reescreveram, né? Colocando uma menina pra poder fazer, que no caso é a atriz Ellen Burstyn, que fez a Linda Blair, que ela tinha 12 anos de idade e ela foi possuída, que ela ficava lá na cama fazendo aquelas coisas assim e falando aquelas coisas e o padre lá tentando exorcizar ela. Então hoje eu vou me transformar nessa menina exorcizada aí. Eu espero que fique muito legal e que você já deixa o like aqui no vídeo se você já gosta desse tipo de vídeo. Então, bora começar aqui. Eu vou começar cortando a peruca, já deixando a peruca no jeito pra gente começar a fazer a maquiagem depois, beleza? Galera, é essa peruca aqui, né? Então, que eu vou começar a cortar ela. Então, vamos aqui. Eu vou fazer uma franja, porque ela tem franja, né? E vou deixar. Aqui o tamanho eu vou deixar esse tamanho. Eu só vou dar uma repicada pra poder ver como é que vai ficar, né? Então, vamos começar penteando ela aqui. Como uma deusa. Franja, né? Vou cortar uma franjinha aqui dela. Meu Deus, eu tô parecendo o Arnold de cabeça de bigorna. Doença mental. Ó, eu vou separar aqui essa parte aqui e a gente vai cortar. Galera, então, ó, eu cortei a franjinha, ó, aí depois eu vou dar só uma bagunçada. Olha como esse cabelo tá solto, ó, Garnier Nutrix. Então, tipo, ó, eu vou depois, quando eu terminar a maquiagem, eu vou dar uma bagunçada nele, dar uma bagunçada na franja dela, assim, e ajeitar isso aqui, ó, que tá muito reto, né? Então, tipo, o cabelo vai ficar mais ou menos assim, da menina do Exorcista, depois a gente coloca uma roupa. Então, bora pro tutorial da maquiagem, já deixa o seu like se você gostou da minha cena, sou um belo ator, né? Então é isso, deixa o seu likezinho, se inscreve no canal se você não é inscrito, tá chegando aqui agora. Vamos lá, um, dois, três e. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Screen. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I've learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. Thank you.
isso, mano. Olha só essa possessão. Estou literalmente possuído pelo ritmo Hakatanga. Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Eu não tô conseguindo ver nada com essa lente. Tô vendo bem pouquinho. Mas, velho, olha só, gente. Merece o like inteiro do mundo. Então, deixa o seu like aqui no vídeo, galera. Comenta aqui embaixo o que foi que você achou dessa transformação. Se vocês querem que eu traga mais transformação de terror, de personagem de terror, Chuck, não sei quem mais, enfim, comenta aqui embaixo os personagens que vocês querem que eu traga. E olha só, gente, olha os ferimentos, como ficou da hora. Eu fiz com a massinha da Slug, coloquei a lente cega e fiz esse cabelo aqui, mano, eu adorei. Essa roupa aqui foi eu que fiz, então, tipo, velho, ficou parecido? Se ficou parecido com a menina do Exorcista, comenta aqui embaixo. E não esquece de compartilhar esse vídeo com seus amigos, com todo o mundo, com toda a população, senão eu vou aparecer debaixo da sua cama. Vou aparecer debaixo. Gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Eu amei o resultado, adorei fazer essa maquiagem aqui pra vocês. E um beijo no coração, um beijo não, uma mordida no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Fui!